Quer fazer ginástica? Outra vez? Está aqui mais que as calorias da erva. Está a fazer mais. Gostas deste? Tem mais? E vai outra vez. Muito fit. Muito fit. Olha, chegou um amigo. Então, olha ele de perna aberta. Ele merece da casa Zezinho. Zezinho está ali a olhar para aquele lado. Olá, fofinho. Olá. Coitadinho, ele quer ervinha. Vai buscar ervinha de jeito. Sim, aí tem ervinhas grandes. Tão fofos. Isto aqui? Tu és o fito ou és o gordo? Toma, não deves gostar muito disto, não gostas disto. O que era aquilo? Toma. Ah, esses eles gostam. Olha, ele vai-se embora com aquele. Tenta dividir, diz aquele. Eles gostam daquela compridinha. Não há dessas aí mais. Eles não gostam destas aqui também. Tem muitos. Esta aqui está seca. Toma. Não gostas. Toma lá, primeiro o fit. Ok, tu preferes desse. Toma. Ó Zé, anda cá, há para ti. Ó Zé. Ó Zé, vais comer esses? Deita lá para dentro. Toma. Toma o teu próprio fó. Tão fofo. Vou meter isto aqui em cima, até porque nem em cima dele. Ele não vai comer ali. Mete aí. Estão agitados a comer com as mãozinhas.
Vê se não quer. Já só está a olhar. Aquele ali é o fit. Tá bom? Ai, Jesus. Descanse. Vou fazer 3 vezes ao dia isso. Só, mas isto não é grande, mas é só. Não é.